de novo. E bem-vindos a mais um vídeo! E continuando o nosso último vídeo do Final Fight, estamos com Final Fight 2. Então vocês acabaram de ver o finalzinho do jogo. Que a gente fechou. Com certeza, claro. Claro. Né? Nós temos, temos muita habilidade. Tava brincando só, aquelas mortezinhas, era só pra ver como sim, é que acontecia. Claro. Né? Só pro vídeo rolar mais rápido, sim. Foi até o final, tá. Usamos Save State. E aqui o que aconteceu? Tretas aconteceram. O Guy foi viajar pra treinar, sabe? Esses caras de Kung Fu sempre fazem essas coisas, né? O Agar e a Jéssica... O Cold e a Jéssica voltaram a namorar e o Agar ficaram de boa. Aí o que acontece? Esses caras são a Matt Gear, né? Ó, Matt Gear, acertei. E eles capturaram a noiva do Guy. E o mestre do Guy. Aí o que acontece? A irmã da noiva do Guy... E um amigo de muito tempo do Agar... Decidem ir salvar o pessoal. Só que não é só na Metro City. Agora é ao redor do mundo. Então a gente tem um contexto muito maior para dar uma desculpa para personagens muito ruins. Two player. Então a gente tem a Maki e o Carlos. Certo. Então ela é meio que rápida para substituir o Guy, só que ela tem um alcance muito pouco, muito fraco, muito curto. E o Carlos, ele é estranho. E eu vou com o Gar. Bom, engraçado esse negócio, né? Parece uma história meio semelhante, né? O amigo americano, o amigo japonês... Ryuken? Mesma coisa, né? Tem Chicken... Ah, é, então... É. E Final Fight tem Flandry... Olha a roupinha do... Pra bater no inimigo. Garota. É, eles deram uma tunada no gráfico, né? Sou agarrelento pra caramba, velho. Você vai na frente, eu vou atrás. Aquele isso, esquema é. Lá. Então, como no Final Fight eu posso bater no Raul, deixa eu mostrar. Sai fora! Só pra vocês verem. A gente sempre fazia essa. Um vai à frente e outro vai atrás. A gente tem que ensinar a geração atual. Xbox. Isso. Né? Geração Xbox, caso que antigamente o negócio era brabo. PlayStation! Né? PlayStation! E aí o negócio era assim, um ia na frente e o outro atrás. Ó, saca Chun-Li lá atrás. Ou então, tipo, um vai lá em cima e tipo, e o outro é, aqui isso embaixo. Também. Eles deram uma tunada no gráfico, ou tentaram, né? Sempre tem, ó, tem um Zangief meio careca aqui. Agora os caras não tem nome aqui. Ah, não sei, hein? Vai que tem. Deve ter algum Johnny que toca guitarra. Por que o Guy não tá aqui? O Guy, ele tava treinando, então ele deve, sei lá, tá na montanha. Sei lá. Tipo, o mundo acabando, a namorada dele... Porque no começo do 3, é o Guy voltando de treinamento, sabe? Ah, na verdade, essa aqui é a irmã da... Isso. Da noiva do Guy. Essa é a irmã da noiva do Guy. Ela se acha, tipo, a maior rival do Guy, tá ligado? Conforme um cara no YouTube que fez um comentário muito bom, só que ela queria... Né? Na verdade, ela queria o Guy pra ela, né? Mas não rolou, né? Pois é. Irmã mais velha... E a roupa dela é totalmente justificável, que uma ninja precisa de mobilidade, né? Claro. Mentira. E dessa vez nós não temos personagens contraditórios, tipo Poison. Né? Não precisa de mais um Poison. Oh, e claro que o Andri, alguns personagens se tornam clássicos, né? Cuidado comigo! Vai, dá teu chutinho aí. Opa, apanhei. Eu vou ficar dando umas chutinhas aqui. À vontade. É legal esses chutinhos, né? Olha. Pô, cuidado que ele dá choque. Adoro. Boa. Você tirou vida de você mesmo. Eu sei. Só pra avisar. Percebe que ele vai diminuindo a vida, né? No primeiro a gente tinha 5, agora a gente tem 4 já. O buraco fica mais embaixo. Hoje em dia você tem... Um save a cada... Ah, já deu save aqui, cara. Já deu save aqui. Vai na frente. Quero ficar olhando pra sua bunda. Cara, como é que um prefeito tem um corpo malhado desse? Ele é ex-lutador de luta livre. Tá, mas... Na verdade, dizem que ele tem uma rixa... Era engordar. Ele tem uma rixa com Andori Father. Isso que eu tô falando, olha, o alcance dela é muito pouco. Os caras têm que aparecer muito perto dela pro alcance pegar. Vai você na frente.
Ó, até matei esse cara aqui, porque eu sou bom. Ah, mas tem meu tamanho do seu braço. Tô, te dei um presente aí. Isso. Agora o pulinho dele, olha essas perninhas. Parece que ele vai entrar na água, tá ligado? Assim, bomba! Falando, velho, coisa de gordo, assim, não parar de malhar. É, não, a garmalha, né, cara? Cara, o cara vem com um bastãozinho assim, gente, tipo, soca ali. Aham. Opa, cara. Não dá pra correr, né, velho? Dá uma aflição não poder correr. Não dá pra correr. Ah, agora ele vai pra baixo. Outros... Opa, perdão. Boa, champs. Boa. Deixa de chão comigo. Cara, tomou 3 litros de água agora. Então, caso você esteja se perguntando, sim, nós estamos gravando 3 vídeos de Final Fight seguidos. Então, após isso, nós iremos gravar... O 3. Aí eu quero... Aí o Raul fica feliz. O cara se defende. Ah, ele é forte, você é fraca, então faz sentido, entendeu? Então, assim, eles tentaram trazer personagens novos pra série, deixando só o Agar, como se o Agar fosse o personagem principal, mas, né? Guy. É, voltou. Mesma besteira que Street Fighter já fez, né? De tentar tirar... Sim, no 3, né? 3. Apesar de eu deixou achar... Deixou o Ryu e o Ken e colocou... Todo mundo diferente. É. Aí até na última versão eles tentaram trazer uns carinhas. É, colocaram Chun-Li. Só que daí eles criaram os personagens igual aos outros. Por exemplo, criaram uma cópia do Guile. Tentativa de uma cópia. Né? É, tipo, mudando alguma coisa, mas com as mesmas essências. Então aqui é meio que a mesma ideia, né? O 4 já deu certo, por quê? Trouxe todo mundo de volta e trouxe mais personagens. Ai, tomei choque. Apesar que eu ainda acho que o Street Fighter 3 é um dos melhores Street Fighters nessa questão gráfica. Ah, o 3 eu acho, é 2D, eu prefiro... né? Não, é, eu prefiro muito mais o gráfico do 3 do que do 4. Sério? Ou mesmo apesar 4. Que o gráfico do 4 tá legal, tá interessante. Mas eu prefiro muito mais. Opinião minha, né? Então assim, eles tentaram trazer uns personagens novos pra criar um carisma, só que... Guy, né, cara? Sei lá, nesse momento, não sei se o Cody já foi preso, tá ligado? É verdade, de repente, né? Por causa que aqui, tipo, não tem mais nada a ver com o Guy, com o Cody. É tudo com... O Guy, né? É, tipo, e é o Agar que vai pra luta, então assim, faz muito sentido. Não. Como que faz? Eles criaram história pra fazer sentido. De repente. História pra fazer sentido. Ah, piadista agora você. É verdade, cara. O único histórico que você precisa pra um jogo desse, qualquer motivo pra sair quebrando a porrada. Então a nossa ideia é. Xingaram minha mãe, pronto. Ah, não, é o suficiente, pra cara. Ela sair na porrada, velho. Nossa. Falaram que a minha mãe põe água no arroz. Tô aqui dando porrada. Como assim? Falaram que tua mãe não é homem, cara. Não, mas é. Aí assim, né? Então. Deu muito certo o 2. O 2 foi fraquinho. Foi, né? Foi fraquinho. O 3 que. Eu já falei que eu gosto muito do 3. Já. Tu conheceu a série a partir do 3 e. Opa! Só porque eu tô com 5 vidas e você com 4? Morre de inveja. Ei! É isso aí, cara. Quem é bom você é bom. Você conseguiu, tipo... Aí o cara, ó. 100 mil pontos e aí... Exatamente. Eu estou com 129. Você está com 71. Noobs! Ai. Primeira regra do FPS. Assim que você derrubou o chefão... Ele sempre vai te bater, sempre. Então fuja. Fuja. Run! Corram para os colinas. Pé do Beer, vem aí. Aí agora ele tá de boa. Aqui, agora você dá uma fugidinha... Nossa ideia original era fazer até a continue, né? Só que os vídeos vão ficar muito extensos, porque a gente é muito bom. E a gente não vai dar continue. Quer dizer, a gente fecha sem continue nenhum. Tira! É, então, o que a gente vai fazer? 15 minutos por vídeo. Tá ótimo. Dá pra fazer o quê? Um estágio e meio? Que burro, foi mal. Batendo no cara, tão quase matando. É, né? Nossa, pior que a gente gastava um tempo e não via o tempo passar jogando esse troço, né? É, não. Quando o jogo é bom, é assim que funciona. Viu, geração PlayStation? Quando o jogo é bom. Você tem alguma coisa contra o PlayStation? Não, imagina. Eu tenho alguma coisa contra os jogos... Não, não os jogos de hoje, tem jogos muito bons. Mas assim... Oh. Ah! Cara, eu acho que sim...
todo gamer que se preza tem que ter jogado Atari, velho. É verdade. Tipo, Enduro. Cara, nem que você, tipo, só pra ver como é que é, mas como você nunca vai ter jogado o primeiro videogame, o primeiro jogo, pelo Pong? Claro. Você que é um gamer, você tem que jogar Pong. Tem que ter Pong no teu celular. Não? Pac-Man. Pac-Man, primeiro jogo colorido da história. Tem um jogo que, tipo... Você tem que saber... Quem é fã de Mario, tem que ir atrás do primeiro jogo, tem que jogar o Donkey Kong do NES. Claro, a pessoa tem que saber que o Jumpman é o Mario e que a Pauline não é a Peach. É o mínimo que se preza. Pois é. Isso pra quem, né... Gosta de Nintendo. Como... Nossa, Charlotte fez uma poça de xixi. Como somos bons nintendistas. É, tipo, não dá pra achar que a série do Resident Evil começou pelo Resident 4. Porque começou a ficar ruim a partir do 4. Será que o 4 é muito bom? É, o 4 é muito bom. Mas... O 5 é legal. Aquela coisa de jogo de terror. Não é mais jogo de terror. Todo jogo de terror começa a deixar de ser jogo de terror e começa a ser um action. Fear é assim, cara, você se borra muito no Fear 1. Aí no Fear 2 e 3, você até que se borra, mas assim, é mais action. É, eu acho que assim, tipo, a tentativa de fazer o Resident 6 dar muito certo foi colocar o Chris e o Leon pra dar porrada. Eu acho que a galera queria ver essa testosterona explodindo. É muita na testosterona telinha. Numa tela só. É. É tipo o Agar. Ele soa testosterona. Olha aquela teta. Cara, a teta dele é tão larga. Que faz voltinha, tá ligado? É tipo um quadrado, ó. Tá vendo ali depois da fivela? Ah, eu amo. Andorinho. No 3 só que aparece o nome dele. Mas tem Andorin no 3 também. Então, daí é o Andorin, ele. Ou só no Street, sei lá. E daí o resto continua Andorin Jr., Andorin. Família Andorin. Oh, curtiu esse? Ele vinha nem me dar uma porrada, né? Bem, então, eu acho que quem tá com 5 vidas agora sou eu. É porque eu morri, porque você jogou alguém em cima de mim. Mas olha a minha pontuação, cara de pau. Eu tô com o dobro da tua. Sabe por quê? Porque minha teta é maior que a tua. Só no jogo. Então. Não vou competir a minha gordura corporal com a sua. Disputa de gordo! Não, fui estuprada. Nossa, foi péssima essa. Salve. Ih, eu não ganhei vida. Chateado. Charlotte, eu realmente gostaria que você não puxasse o cabo do controle. Ela não vai fazer isso. Então, comportada, diferente de outros certos cachorros, de alguns donos que não conseguem controlar os seus cachorros, né? Ele é bem bonitinho. Isso já adianta. Voltando a falar da geração. Não desvia. Que ainda está cheirando. Ai. Toma. Que ainda está cheirando a leite. Quem? Me senti violado. Da nossa geração? Nunca. Meu Deus! Estava jogando. Vai bater nele. Desistir. 007 GoldenEye no 64? Quatro pessoas simultâneas. Aí um animal decide pular por cima do console para ir pegar refrigerante na casa da tia. E o console trava. Simplesmente porque o cara pulou por cima. Eu não sei a lógica. Tem leite ali, bebe leitinho, bebe. Tava com cheiro? Não, porque daí você recupera a vida. A ordem do jogo. Fia da mãe. Ele tá ficando maior, né? É, isso foi maninho. Você vai lá bater. Pô, choques! Cara, eu lembro disso, a gente tava lá jogando Mario Kart. Eu simplesmente pulei em cima do console. O console tava no chão, eu pulei. É um animal de treta. O bagulho travou, velho. Se passasse um avião, ia travar. É claro que eles têm força pra quebrar uma grade com soco. Claro, um soco é suficiente. Mas só pode fazer isso depois que vencer todos os inimigos. Se você fizer antes, não dá certo. É, aí você carrega o soco assim. É, assim, você tem que lembrar que tem umas certas... os caras fizeram antes, né? Sei lá. Toma! Ok. Qual que é o especialzinho dela mesmo? Minha vida, velho! Se ferra aí, nerdão!
ferra nada ali, ó. Eliote pro saco. Nossa, Eliote doeu. É o nome do cara. Ah. Olha, Geandori. Sabe o que é o Geandori? É o Gregório Andori. Olha, ou isso ou é o grandfather, tá ligado? É o avô, mas é tudo igual. Ele tem a mesma idade do neto. Bem dessa. Deve ser Gregório. Sai fora, na gordo. Boa, deve ser Gregório. O Jorge, né, velho? Tô de clube. Ai, ai, ai. Vamos, chefão. Nossa! Pai, essa grade tinha... Você viu que ele não precisou pegar impulso, né? Ele soltou uma testosterona nervosa ali. Acho que se ele soltasse gases ia dar mesmo. Eu, Agar. É tipo Odor. Odor. Odor, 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 Odor. Nossa, piada falando. Ou então, I'm Groot. I'm Groot. I'm Groot. Sim, sim, eu já sei. Você está com fome. E a voz... Quem não assistiu o Guardiões da Galáxia, você tem a obrigação de assistir. E a voz do Van Diesel em todos ali, em latim. Não, isso não é latim. Isso aí, mas deve ser, né? É, em japonês. Em japonês. Watashi wa Gruti. Não, né? Ore no Gruti no. Não, ore wa no Gruti desu. Deve ser alguma coisa assim. Meu! A Char tá atrapalhando o Raul. É mais fácil falar Joy Soy Groot. I am Groot. E você é a Charlotte. Vamos fazer a Charlotte? Que foi? Eu quero atenção, papai. Atenção. Char, olha só que divertido. Teremos uma pessoa a mais assistindo nosso vídeo. A Nath, só pra ver a Charlotte no meio do vídeo. Legal. Legal. Ó, nosso horário já tá... Não, chefão. Apertado. Bom, chefão, velho. 20 minutinhos é... Sai! Sai da minha aba, sai pra lá. Sai, Char. Também te amo. Meu! Por que você vem na minha frente se eu estou batendo nos caras? Porque a Charlotte tava te batendo, daí eu ia... Charlotte não me atrapalha. Não? Não. Tá bom, Char, ataca. Não! Fugiu. Ah, você isso. Pega comidinha. Não, comidinha não. Isso é um baita de um barbecue, velho. Suco. Cara, bife, nomes suco, genéricos, né? Um bife, é? E sabe o que eu fiz com ele? O quê? Comi. Ah, tá de brinks. Ah, redublagem de cachorro. Ai, que bosta. Roberto, dá um biscoitinho lá pra Char. Ela vai parar de te encher o saco. Mas é biscoitinho, eu tô matando caras aqui. Você quer que eu dê um biscoitinho pra Char? Poxa! Não, Betão, não pode falar que você tá matando. Você... Qual que é a lógica dos caras do exército? Cara, mas esse é os mesmos caras do estágio do Gaio, olha só. Cara, eu vou fazer comparativo depois. Pode fazer. Essa. Uou! Fundiram o Zangief com o Gaio. Bem dessa, é a marca do Zangief no peito. Isso aqui se chama pelo. Mas eu pensei que nem. Ei! Ei! Traidor! Olha o Gaio ali! É verdade! Bem mirradinho, cara! Cara, então quer dizer que isso foi anos antes do Street Fighter? Será? Cara, Gaio traidor! Será que o Charlie tá aí? É. Porque nessa época o Charlie treinava o Gaio. Charlotte, não, fone de ouvido não! Fúbria. Ela é tarada por fone de ouvido, mano. Gente, ó, vocês acham que é difícil, velho? Uma cachorra pendurando na gente ainda é mais difícil. Pendurando, não, pendurada. Ai, Char, nossa, bati na cara dela, coitada. Yes! Betão, para de me bater! Tava batendo na... Charlotte, para de comer o fio! Então assim, você vai bem até o chefão. Aí no chefão a gente descobre que... Ah, a gente é noob. Todos são héteros, até o que encantar. Que ótimo. Ai, ai, ai. Pura verdade, porque Queen é muito bom. Eu não sei cantar Queen. Coloca Queen, então. Ah, muito bem. Beleza. Vencemos...
Então é isso aí, pessoal. Já deu 20 minutos, passamos do horário. Enquanto a gente faz esse bônus stage que faz todo sentido social de Capcom. Você pode curtir o vídeo, oh, você pode clicar aqui no carro pra você ir pro vídeo do primeiro Final Fight. Eu aponto pro carro como se vocês estivessem me vendo. Vocês podem curtir o vídeo, por favor, compartilhar com um amigo, compartilhar com o papagaio, compartilhar com a titia. Seguir lá no Twitter, seguir lá no Face. Acessar lá o Alvanista, tá lá o meu link no Alvanista. Entra lá. Você que gosta de game, o Alvanista é necessário pra sua vida. Sabe o que é Alvanista, né? Ah, não. Tá. Então, vai lá, clica lá, descobre o que é, super legal. E no próximo vídeo eu falo mais sobre o Alvanista. Roberto Filho. Desligando. Sugestão nos comentários. Wata!